Muitos fãs têm a Grisela, viu? Esse prelúdio realmente é muito bonito, esse prelúdio de Rachmaninoff. Bom, teremos agora Alexandre Ricardo Romariz e Ravel Gedeau.
O Alexandre foi um aluno que sempre me deu muita satisfação. Foi laureado em vários concursos nacionais de piano. Aliás, o último concurso de Vitória, eu tive muita satisfação com alunas como a Vanessa, que tirou segundo lugar, a Beatriz tirou quarto lugar, e semifinalistas Graziella e Rayane. Realmente é uma satisfação ver os alunos progredirem assim e brilharem nos concursos nacionais de piano. O André, é uma pena que o André Kakovics não tenha podido vir, parece incrível, mas há 2 semanas que os pais vêm fazendo tudo para que ele consiga vir de Salvador para cá, não tem um lugar vago, nem em avião, nem em ônibus. Então, uma pena realmente que esse rapaz é também um grande talento. Mas, infelizmente, ele não encontrou passagem nem vindo para aqui, nem de retorno para Salvador, porque ele está morando agora em Salvador. Por esse motivo, nós não teremos ele aqui. Mas, se é por isso, a Vanessa Rodrigues da Cunha, em lugar dele, ela vai tocar, primeiramente, ela vai tocar a Fantasia em Fá menor de Chopin, que já está no programa, e, substituindo o André, ela vai tocar Toccata de Cláudio Santoro. A Vanessa tirou recentemente o segundo lugar no concurso Sul América, quer dizer, com artistas, jovens pianistas de toda a América do Sul, tirou segundo lugar num concurso recente que houve em Goiânia, abrangendo, como eu disse, toda a América do Sul. E tirou também o segundo lugar no concurso de Vitória do Espírito Santo, concurso nacional de piano. Então, palmas para a Vanessa. Eu peço desculpas pelo tamanho do programa. Eu acho que eu vou ter que realizar 3 festivais agora, da próxima vez, porque eu estou prendendo a plateia há muito tempo e, às vezes, naturalmente, se torna um pouco cansativo, embora, modéstia à parte, os jovens que aqui se apresentam, vale a pena serem ouvidos. Mas eu realmente está um pouquinho longo o festival. Eu peço muitas desculpas. Acho que a próxima vez eu terei 3 festivais, ou até 4, se for necessário. Muito obrigada.
Essa é uma lembrancinha pelo segundo lugar dela no concurso de Vitória. Os outros já ganharam os presentinhos. Ela ainda não tinha. Bom, estamos chegando ao fim, ainda bem. Bom, nós temos agora canto e piano. Maria Helena Buzelin e Ermelino Castelo Branco. Maria Helena é uma artista nacional e internacional, uma grande cantora, que tem cantado várias óperas no Municipal do Rio de Janeiro, e é com muito orgulho que eu a tenho aqui, bem como Ermelino Castelo Branco, que é um excelente pianista e também cantor, ambos muito meus amigos, que sempre me honram com a apresentação. E vão, em primeiro lugar, vão apresentar Santo Líquido, Alba de Luna, Sul Bosco. E de Schumann, Widmund, que significa dedicação. Finalmente, para minha emoção completa, é uma canção que eu fiz para o meu adorado e inesquecível esposo, denominada Amor Infinito, letra e música que fiz dedicada a ele, que vai muito me emocionar. Por isso, inclusive, eu nem quis acompanhá-la. Preferi que o Ermelino fizesse, que vai fazê-lo muito bem, eu tenho certeza. Para mim é grande emoção. Eu deixei a música de Neuza França para o final dessa minha apresentação aqui, porque dedico como um preito de saudade ao nosso inesquecível e saudoso Oswaldo. Hat mich vor mir der Glück.
que não teme barreiras e não morrerá. Sentimento vibrante, tão lindo, que desabrochou e constante, sempre abençoa. Sinto mais forte a inspirar meu desejo, que é de te abraçar longe das fronteiras da terra onde estás, lá no alto me olhar, aguardando a hora mais feliz que é de te encontrar, amor infinito. Saudade que sinto a chorar, esta ausência que e sempre em mim vosso amor viverá, mesmo assim, se o corpo já se foi, tua imagem permanece em mim por toda a eternidade. Estás no meu coração como laço apertado que só tua mão em nosso desencontro renascerá suavemente. Então nossas vidas e para sempre unidas caminharão. Saudade, saudade. Bom, chegamos ao término, mas parece que tem alguém aqui que veio me cumprimentar, eu agradeço. É o meu grande amigo, diplomata, Luiz Brum. Obrigada, Luiz. Meus amigos, eu acho que nós hoje devíamos fazer um especial agradecimento à Neuza França, aproveitando a sintonia da hora, do momento e da música. Eu quero destacar esse papel extraordinário para o nosso país e para o mundo, junto à juventude do nosso país, essa juventude que tem uma grande missão e que recebe, de alguma maneira, esse olhar preocupado do nosso imortal Juscelino Kubitschek. Esse papel extraordinário de Neuza França, junto a Vanessa, Cristiano, Alexandre,
Beatriz e tantos outros talentos que nós temos para exportar para o mundo. Eu que sou diplomata, que conheço tantos países, eu digo de coração a vocês, não há uma raça como a nossa, não há uma gente como a nossa, não há uma gente que perdoa como a nossa e que recebe o estrangeiro como nós recebemos, não existe. Nós temos condições extraordinárias para um grande papel neste milênio, porque está ligado à espiritualidade, está ligado a esta tarefa do mestre, da mestra, no sentido de não sentar no banco do piano, mas apontar o caminho, canalizando as energias já existentes, já latentes, nos jovens de 13, 14, 15 anos, como temos visto aqui. Esta noite, nós homenageamos, eu acho, muito mais do que a professora, do que a grande amiga Neuza França. É alguém que está nesse planalto central, nesse polo magnético, realizando uma tarefa histórica, uma tarefa que nós devemos valorizar nesse país, que é esse ato de dar, de trabalhar no coletivo e na comunidade. Isso é que nos falta. Nós não sabemos trabalhar comunitariamente. E Neuza França é, no sentido técnico, preciso, no sentido cósmico da palavra, a mestra, porque ela aponta os caminhos. Ela não senta no banco, mas ela indica como um farol luminoso tudo aquilo que representa a música, tudo aquilo que representa a realização, a elevação da sintonia. Houve um imperador chinês que percorria os seus domínios ouvindo a música. Ele não queria ouvir os administradores, ele queria ouvir a música para saber como estava aquela sociedade, como é que aquela sociedade reagia. E esta noite, ouvindo esta música, nós temos a confiança que há muita esperança para nós, graças a esse trabalho de formiga de Neuza França. E Osvaldo, lá de cima, estará abençoando a ela e a todos nós. Muito obrigado. Eu só tenho a agradecer ao meu grande amigo Luiz Brunck, ele com a esposa, a Anitta, que está ali na primeira fila, vieram prestigiar o nosso festival. Realmente, eu me sinto muito feliz com o progresso dos alunos, gosto do que eu faço, é muito importante gostar do que se faz. Talvez por isso eu consiga alguma coisa, mas devo muito ao talento de cada um deles, que o talento é fundamental, sem o que nada se pode fazer. Então eu dependo muito do talento dos alunos para conseguir alguma coisa, e eu espero estar conseguindo. Agora, ele disse que eu não sento no banco, mas eu vou sentar agora no banco. Eu tenho sentado muitas vezes no banco, tocando com orquestra, dando recitais, tudo isso. Naturalmente, ele quis enfatizar a parte didática do meu trabalho, que eu também amo muito a parte didática do meu trabalho. Mas eu também gosto de me sentar ao banco de vez em quando. Muito obrigada, Luiz, pelo seu carinho. Obrigada a todos. E vamos terminar com a Congada de Mignone, com a Margarete Ostrovsky, A Quatro Mãos Comigo, que é uma peça bem vibrante, como um final, como um ponto final, como um término do nosso festival. Muito obrigada a todos pela presença. Eu tenho flores aqui para minhas assistentes, por favor, venham receber suas flores depois. Beatriz está sendo requisitada para virar as folhas.